Senhoras e senhores, está no Amazon Tchau Kiko Podcast, hoje com a minha garganta, não sei onde é que foi, muito forró, muito gelado. Vocês sabem que eu estou trabalhando em Caruaru pela TV Pernambuco, então, meu amigo, não tem voz que aguente. Eu quero falar também hoje da Vox Tinu, que é a maior escola de oratória da América Latina. Tá? Você tem medo de falar em público? Calma, que seus medos terminam hoje. Você vai agora entrar no Instagram da Vox Tinu Recife e vai se inscrever. E eu posso ser o seu professor. Já pensou eu ser seu professor? Você parar com esse medo de microfone, de falar em público. Ah, não sei, eu vou errar. Não se preocupe, meu amigo. VoxU, a maior e melhor escola da América Latina. E se você gosta desse programa, você deixa um like gostoso, deixa os seus comentários e aí eu vou responder você. Beleza? Forró. Gosta de forró, compadre? É Chicão. Costa, tô aqui com meu amigo Loirão, Loirão do Forró. Coisa boa, cara. Bicho, como é que tu faz pra tua garganta no pifar? O que que tu faz? Hein? Que alegria estar com você hoje aqui. Poxa, Loirão, depois de muito tempo, né, bicho? Verdade, a correria, você... É. Essa semana agora foi uma correria muito grande também, a gente fez três shows, né, no final de semana, então, boa pergunta, foi... O que tu faz, velho? Deixa eu relaxar. Eu bebo água, eu faço aquecimento vocal, mas a bicha me persegue da porra. É, descansar, é. Água, fazer o aquecimento, né? Aquecimento vocal. E dá certo. Mas assim, mas quando vem é também é cansaço, né? Que a garganta da gente é um músculo, né? Então quando vem um cansaço, aí não tem... Tem que descansar bastante mesmo pra dar certo. Mas é complicado. É, mel de abelha, com limão. É melhor cana, né? Tomar cana e limão dá certo. Um forrozinho, uma caninha, top demais, né? Loiro, é o seguinte, brother. É loiro ou loirão? Loirão. Por que loirão, bicho? Por rapaz, quê? Tu tem quantos metros? Rapaz, 1,76, né? Loirão não, né? Não é pra ser um loirão, um loiro. Mas por que loirão? Sério mesmo? Mas meu nome é muito difícil, o teu né? nome é... Wigton, que na verdade em inglês é Waiton. Como é? E a gente tava... Peraí. Volta, como é que é o negócio? Wigton, W-A-Y-G-T-O-N. Tu pai gosta de tu mesmo? Rapaz, você tá interiorzão lá, não sei como é que ele tirou esse nome. Lá no interior, ele e minha mãe tirou esse nome aí, Wigton, W-A-Y-G-T-O-N. Fosse o Austin, ainda ficava calado, mas o Wigton. Cara, eu nunca imaginava. Eu amei. E não tem... Eu procurei a tua vida um pouco na internet, nem tem o teu nome Wigton, não tem isso aí. Tem não? Tem não. Lá, não tem no release, não? Ah, no Wikipedia? Wikipedia, tem no Wikipedia? Tem. Mas, não achei, mas você achou tão estranho que você passou de... Eu passei... Quer dizer que é Wigton. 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 Do quê? Wigton? Duarte Bezerra, ou Bezerra, do interior. Eita, é Bezerra. Nosso interior, Serrotes de Bezerras. Tu tá onde? Eu sou Jaboatão, né? Nasci aqui, mas sim. Meus pais são lá do Rio Grande do Norte, cidade chamada Nova Cruz. Nova Cruz? Nova Cruz. Perto de Currais Novos? Currais Novos pra lá dá uma hora, mais ou menos. Ah, perto. Uma hora, pô. Então, assim, Nova Cruz, aí tem um povoado chamado Serrote dos Bezerras, né? Que onde vem nosso nome Bezerras. Caraca. É, meu pai, meu avô e tal. Bezerra sertanejo, mesmo, é sertanejo né, é raiz. É impressionante, como esse nome é forte, velho. Bezerra. É. Aí, beleza. E voltando ao assunto do nome aí, eu tava até brincando com o pessoal essa semana agora. Rapaz, comprar o ônibus aqui, vou colocar o ônibus, novo ônibus da banda, a gente vai colocar o nome Wigton, vai chegar no interior. W-A-Y-G-T, o pessoal não vai saber nem que banda. Que foi essa, meu? Ô, Luirão. Aí, tá beleza. Mas teus pais vieram... Lá de Natal para Recife. Do Rio Grande do Norte. Do Rio Grande do Norte para Recife. Foi. Beleza. Aí nasceu o Luirão em Jaboatão. Foi. Nasci lá. Quantos filhos? Quantos filhos tem? Quantos irmãos? Eu tenho nenhum, sou filho único, né? Cada filho. É, tô muito mimado, velho. É. Tanto que é tão mimado que foi o pai dele que trouxe ele aqui para gravar a entrevista hoje. Então, eu sabia disso? Como é o nome do teu pai? É João. João. Seu João tá aqui, ó. Filmando, babando o filho. Olha que coisa boa. Tinha teu incentivo muito? Não, no início da carreira, não. Incentivou, mas... Porque você vai estudar, porra. Cortou. No início cortou. A gente tava viajando com as bandas quando eu tinha mais ou menos 13 anos de idade. Tu já viajava com já banda? Tava na brucelose, já fiz uma viagem pra... com a brucelose. Eu tinha mais ou menos 13 anos, né? A brucelose que é do Gilson, né? Do Gilson Machado hoje. Meu amigo, quando eu cheguei de viagem, já ia ter outra viagem lá pra... Tocantins, aquela... Meu pai não deixou, quase que eu morri de chorar. Meu. Rapaz, quero viajar. Então, é com essa paixão por música, desde criança. Anos de idade, mas... Mas, sim, mas... Tem pedigree?
teu pai toca, teu nada, avô tocava, zero. A tua mãe cantava, nada. Meu pai é zero, o meu avô que parte de mãe... Mas tu que não conheceu? Tu conheceu teu avô? Conheço até hoje, tá lá. Ah, tá. Mas tocava o quê? Sanfona. Sanfona, gosta de cantar até hoje. Ah, então foi dele. Vou Joquinha, um cheiro, meu bom, tamo junto. Joquinha, é mora lá no interior. Tá lá, no Serrote. Lá. No Serrote. Então assim, a raiz dele é muito forte, minha raiz é muito forte por causa dele também. Sei. Gosta muito de forró, tá cantando toda hora. É. Quando eu tô lá, aproveito ele. Aí, Loirão, aí 13 anos na brucelose. Aos 13 anos. 13 anos, fiz umas três viagens. Com a brucelose. Né? Aí, não, vai estudar. Foi, aí acabei ficando com outras bandas aqui, chamaram uma banda chamada Eclipse Total, que no tempo era uma banda de amigos, né, lá no pessoal do Jango, deixar um forte abraço. A brucelose era do Gilson na época? Gilson, já era do Gilson. Era dois sanfoneiros, né? Dois sanfoneiros. Gilson? Era Gilson, e no tempo era Nelito. Nome do sanfoneiro. Então, assim, eu ficava só aguardando ele pegar a Gilson, que eu começava o show com a sanfona. Então, quando acabava, ele acabava de tocar, ele fez, pega a sanfona, não sei o quê. Aí eu, caraca, naquele tempo só fazia balançar, né? Não tinha muita experiência, mas balançar, mas tocava legalzinho. Sei. Mas tu era fã de Dominguinhos também? Mais um. Lucas Gonzaga. Demais. Quem era? São seus ídolos. A gente escutava muito, era Luiz, né? Luiz Gonzaga. Luiz, Dominguinhos e tal, porque você, como sanfoneiro, tem que estar escutando essa raiz, porque Sim, Luiz Gonzaga já nos deixou, Dominguinho já nos deixou. Quem é um sanfoneiro que tu diz assim, esse caba toca pra cacete hoje? Rapaz, é mestrinho, pra mim é mestrinho, tem muito sanfoneiro. Cezinha gosta? Cezinha também é bom demais. Mas falar então, assim, o Nordeste é muito Beto forte. Ortiz. Top demais, tá? Toca também? Top. Caraca, Beto é bom. E é top como sanfoneiro, como... canta muito bem também, gente boa de verdade, viu? Cara, conhece Quartinha? Conheço. Conhece Quartinha? Eita! Fala, meu irmão. Eita, zumbuído, a gota serena. Sim, Loirão. Aí, o Loirão voltou, estudou. Fez o quê, Loirão? Tu te formou? Não. Tu largou os estudos? Não, não, eu quero é música. Eu acabei, o terceiro ano, né? Último ano, né? Mas tu queria ensino fazer médio. O quê? Pronto. Música, é música. Música, nada de médico, não. Administrador de empresa, nada. Nunca era música. Já pensei, hoje eu administro a minha empresa, né? Porque acabei aprendendo na marra mesmo, né? Sei. Na marra, aprendendo a fazer... Tua produtora, no caso. Uma produtora. A banda, toma conta, sou eu, minha esposa também, mas... Eu que tenho aquele peso de estar resolvendo tudo, correndo e tal. Sei. Documentação, passando pra lá, ó, bota pra lá, e-mail pra lá, não sei o que. Loirão, tá, e o mercado, velho? Pra furar esse mercado. Pro Loirão estourar no Brasil inteiro. O que tá faltando, brother? Toca pra cacete. Tu canta. É bonito. Não é não, Chicão? E aí, Chicão? É. A gente, Chicão, é, né? Bonito, é ou não é? Toca pra cacete, um cara, gente da melhor qualidade. O que, que tá faltando? Por que tu tá muito enraizado aqui? Tu não partiu ainda pra Rio, São Paulo? Por que essa tua raiz, fincou raiz? A gente tem muito convite, inclusive pra São Paulo também, CTN lá, então a gente tá... Tu já foi lá no centro? Não, no centro? Não, a gente toquei no CTN já com outras bandas, né? Não, com meu projeto não. E Rio de Janeiro também, o pessoal pede da gente. Então, assim, tem que esperar o momento certo, né? E a questão de você perguntou assim, por que não estourou ainda? Acho que é tudo no momento certo que Deus vem programando tudo. Acredito isso. Se eu tivesse estourado em 2015, mais ou menos, que a gente começou a banda em 2011, minha banda Loirão, Que era Loirão do Forró. Era Forrozão do Loirão. Forrozão do Loirão. Quando eu dei início no Rio de Janeiro, na verdade, né? Tu morou no Rio? Foi, morei no Rio. Peraí, vamos. Tu foste pro Rio tentar a vida. Não, minha mãe mora lá, né? Então, morou assim, onde lá? No Meia. No Meia, morei em Piedade também. No Meia, bicho. Foi. Perto do Engenhão ali, que hoje é o Engenhão. Eu fiz muito uma musical naquele teatro do... No Meia ali? João, no... do João, o teatro... O nome eu não lembro mais, não. É na rua principal do sei, grande teatro. Sei, Dia das Cruzes ali. Pronto. E cara, tu morou no Meia, pô. Bairro maravilhoso, velho. Top ali. Agora com a linha amarela ali, você chega tranquilamente na barra. Top, é muito top ali. Aí o que tu fazia no Rio? Vamos lá. Vamos lá. Eita, lá vem um. Tocava na Feira de São Cristóvão. Foi lá? Lógico. São Cristóvão. Todo final de semana eu tocava lá. Perto de São Januário. Vasco da Gama. Isso. Conhece tudo lá. Oxe. Era Record ali também na época. Então aí. No, na semana, a gente, eu tinha táxi, né? Que no tempo meu padrasto tinha táxi. E acabei pra me virar, pra não ficar sem trabalhar. Táxi, um amarelinho? Um amarelinho. Era inclusive lá do Meia.
É, sair daquele shopping do Meia lá? Sim, meu shopping do Meia. Mas falando carioca já, eu tô falando carioca, tá vendo? É, daqui a pouco ele começa. Aí, ó, vai. É. Então, aí tinha um táxi que eu trabalhava durante a semana e final de semana eu tocava na Feira de São Cristóvão. E aí foi começando a minha vida. Aí passou um tempo, fui pra Curitiba, Minas Gerais. Peraí, Dora, tu tá no Rio ainda, calma. Aí dirigia táxi, tu rodava mais pela Zona Norte ou Zona Sul? Tudo, tudo, eu conhecia tudo ali, tudo. É mesmo, é, velho. Copacabana, Leblon, tudo, Ipanema. Tudo. Zona Norte eu dou um show, é Meia, Bom Sucesso, Olaria, tudo. Vila Valqueire, Penha, Vila da Penha, Flamengo, é muito bom, Glória. Nossa Senhora, tu conhece meu Rio de Janeiro? Eu também conheço pra cacete Rio de Janeiro. Conheço, eu gostava muito lá, gosto, né? Mas aí, não pintou nenhum sujeito, uma alma, assim, um anjo, te vendo tocar lá, na Feira de São Cristóvão, disse assim, pô, esse cara toca. Não teve assim um... Não passou ninguém, um produtor artístico, nada, velho. Assim, porque no tempo lá eu tocava teclado, né? Na Feira de São Cristóvão e passei a tocar sanfona. É. Depois que eu comecei a cantar, eu passei mais ou menos um ano, assim, cantando com minha banda, já arriscando por lá, né? E montei meu projeto e que eu coloquei na cabeça de vir embora. Mas durante esse tempo do Rio de Janeiro teve muita... Saí para outros estados, Minas Gerais, vamos Curitiba, lá. Né? Minas Gerais tocando. Foi. Não como taxista mais. Não. Curitiba fez o quê em Curitiba, naquela terra Curitiba, fria? Curitiba, toquei numa banda lá. Qual era? Forroneja, era... Ah, esse bicho rodou. Esse foi o nome da banda agora. Rodou que só, porra. Swing sertanejo. É. Camisa Suara foi de São Paulo. Toquei na Camisa Suara também. Mas era Swing Sertanejo o nome da banda, se não me engano, lá de Curitiba. Curitiba. Passei lá 7 meses, quase um ano. Frio passei da porra. Muito frio. 5 graus, 4 graus. Peguei frio lá, viu? Aí, bicho, beleza. Aí, Curitiba, vou voltar pra Minas. Belo Horizonte mesmo? É, não. O interior? Lá em Governador Valadares, conhece? É, pertinho aqui na BR-116. A banda chamada Swing Sertanejo. Swing Sertanejo. É, que é do pessoal, os ex-cantores da banda Camisa Suada, Emerson e Poliano. Né? Eu como sanfoneiro já, aí, né? Já. Então, passei um tempo aí onde eu conheci minha princesa, né? Lá, que, inclusive você... Eu conheço, lá conheci na casa do nosso Xande Maranhão. Foi, Xande foi. Cantando aí foi uma brincadeira muito top, foi não? Poxa. Um karaokê lá de todo mundo massa, cantando. Massa, cara, massa. Meus filhos também cantando. É a tua mulher que canta demais. Cara, você viu, viu, Chicão? A mulher dele cantando. Ela fez uma dupla comigo, não foi? Foi. No karaokê. Cara, canta demais, bicho. Canta sim. Bem, né? Ela faz back vocal contigo, não, né? Faz não. Por quê, velho? Deixa não. É melhor ficar em casa, né, meu amor? Olha. Fica em casa que eu trabalho. Deixa nem eu um back vocal assim, devia. Não, meu. Ela nunca botou voz nos teus discos, pelo menos. Não. A gente pensou em fazer um projeto já. Tá pensando até futuramente lançar alguma coisa, pelo menos uma música e dar uma trabalhada pra ver o que é que dá. Tá. A gente tá de Minas ainda? Tá em Minas. Tá em Minas, beleza, vamos lá. Encontrei a Adriana aí no Espírito Santo. Com a banda de Minas Gerais, viajava muito Minas Gerais e Espírito Santo. Tocou em São Mateus? Toquei muito ali aquela região. São Mateus ali, da divisa do Espírito Santo demais. Com o Rio? Toquei muito aquela região, muito mesmo. Caraca, viajava muito, toda semana todinha viajando. Aí encontrei a Adriana lá na cidade dela, chamada Iuna, Espírito Santo. Amor à primeira vista. Foi. Aí tu disse, peraí, como é que tu convenceu os pais da esposa, para dizer, eu vou levar ela para Recife, Pernambuco. Que foi a última, foi aí que começou tudo? Não. Aí tu foste para onde com ela? Aí... Fica mais pertinho, né, não? Isso. Tá legal aí, tá legal? Vai. Aí, cheguei na cidade dela, conheci no show e tal, e já marquei, naquele tempo era Orkut, lembra? Orkut, MSN Orkut, era Paulo. Meu amigo. Orkut é muito velho. Fala. Conheci lá e a gente... Deu uns beijinhos ainda. E fui embora viajar com a banda, né? Essa cara safada da porra. Vai. Aí fui embora, voltei com a banda, até ficou aquela paixão, né? Ligando toda hora o cartão de crédito, meu amigo. Acabava na estrada ali, bem ligeirinho, no tempo, no posto de gasolina, cartão. Acabava e aí eu ficava apaixonado. Te amo. Acabava. Aí que ficava apaixonado. Meu Deus do céu. Meu amigo. Luizão, que doideira, velho. Pô, ela ligava, não sei o que. O que essas mulheres fazem com a gente? Demais, mano. Não tem... Ela te amarrou mesmo, foi, velho? Amarrou demais. Sim, aí... E eu de um desmantelo grande, né? Meu amor, mas isso aí você já sabe, né? Mas cheio de namorada em todo canto do mundo, mas quando a gente gosta numa pessoa, parou, né? Geral. Gosta na pessoa e manda ela acabar. Parou geral. Manda ela acabar com tudo, acaba com tudo, irmão, porque eu não tenho coragem de acabar com ela. Sim.
Aí pronto, passei 7 horas de viagem pra encontrar ela lá na cidade dela. Aí conheci com a mãe dela, conheci a família toda, sabe? Pronto, aí passou um tempo. Nessa banda viajando, já não quis viajar mais. Aí endoidei, né? Aquela paixão. É... Então, a banda que era de Governador Valadares, eu passei pra outra banda chamada Camisa Suada, que tinha uma sede em Perdões, Minas Gerais também. Frio também lá, viu? Que doideira. Liguei pra ela, digo, rapaz, você quer... Faz 2 meses só, viu? Namoro. Digo, quer vir embora ficar comigo mesmo? Aí ela falou, quero. Aí aluguei uma casinha, meu amigo. Aí botei lá. Lá em Perdões. Coloquei uma... Que loucura, velho. Na casa lá, coloquei um colchão fino. Digo, vou testar essa mulher agora. Um fogãozinho de duas bocas. Uma televisão emprestada, uma geladeira. Mas tu tinha bala? Tinha nada. Era viajando direto e ganhava pouco demais. Banda, naqueles tempos, não pagava tanto. Tu lembra quanto tu ganhava, não, né, Luizão? Assim, hein? Não sei, acho que era R$1.000, eu acho. Por tocada? Não, puxa, por mês, mano. Era pouco demais. Aí saí em quanto, meu Deus do céu? Isso aí em 2009, eu acho. Era. Não era cachê, era salário? Era salário. R$1.000 por mês? Se não me engano, era R$1.000 e pouco. Mas era pouco, era... O cara novo. R$1.000 era dinheiro demais pra gente. Puta, mas não era pra se juntar. Aí não, mas por isso que eu fui embora. Aí eu peguei... De Perdões? Foi. Aí eu levei ela pra lá, passei uns 2 meses testando ela, sem reclamar lá. Então a mulher é essa. Eu digo, minha filha, pega o primeiro ônibus da manhã, lá certo, pro Rio, mas... volto pro Rio, minha mãe tava lá, então tinha uma base. Ah. Ela foi, eu passei mais... Ligou pra tua mãe, mamãe, foi. Tô levando fulana. É. Tua mãe me disse, tu é doido. Eu falei, cara, assim, pode vir. Ficou lá no Rio, no Meia. Minha mãe tem frescura, não. No Meia. Foi, tá. Lá em Quintino, lá. Piedade ali. Ah, Quintino, é. já tinha saído Meia. Foi. Quintino, onde nasceu o Zico. Foi. Não é isso? Tá, vamos lá. Aí o Bloy não se amarrou, pá. Já teve filho lá? Já engravidou, não? Foi, aí depois que a gente morou no Rio, que eu fui embora também, saí da banda. É. Voltei pro Rio, aí aluguei minha casinha e me programei pra ter o Juan, que é o mais velho, 12 anos. Eu lembro, conheço o Juan. Ficou gravado. É carioca. Não, ela é no Espírito Santo. Juan é carioca. Juan é carioca. Foi. Tá. Aí, vamos pra Recife, que aqui não dá mais futuro. Ligou pro velho João. Foi. João, cara, tu tá com o neto. Aí o João faz o quê? Vem aqui pra casa ou tu alugou uma casa? Poxa, ele deu o apartamento dele pra mim. É tudo, né? É uma mãe. Aí tu mudou aonde? Jabotão? Jabotão. Jabotão. Candeias. Lá em Candeias. Foi. O apartamento dele bonitinho. Foi. Aí tu foi pra vida. Aí comecei, peguei Uber, comecei a trabalhar. Tu não era conhecido aqui, não? Não, aí comecei a tocar com uma banda do meu primo aqui, chamado... Era... Vaguinho e David, né? Que tem uma banda. Mano, da banda, pai? Porró da Massa. Não tem. Porró da Massa. É. Eu lembro. Lembra? Eu lembro. Porró da Massa. Lembro. Aí o menino vem, embora pra cá, que aqui você não fica parado, não. Você toca, você sabe gravar, sabe produzir, tá? A gente dá um jeito. Comecei a gravar aqui tudinho, aí comecei a conhecer, fazer relacionamento, que é a coisa mais difícil de uma pessoa. Você sair do seu estado e voltar a um lugar, qualquer lugar. Você voltar pro seu estado e você não conhece mais ninguém, correto? Tu era mais conhecido no Rio do que aqui, Minas Gerais, do que aqui. Eu cheguei do zero, meu amigo, do zero. Porque quando eu fui pro Rio, eu fui adolescente, né? É. Fui com 12 anos de idade, 13 anos e tal. Então, quando eu voltei, já voltei com 20, 22 anos. 10 anos depois. Então... E tu não serviu quartel, não, velho? Não. Eu pedi pra dar baixa, mano. Não quero, não. Eu quero tocar. Eu tava tocando nas bandas já. Eu não queria. Caraca. Eu fiz as contas. No quartel, se não me engano, era 600. Eu ganhava mil. Não, ganho mais. Ganho 400 a mais, né? Eita porra. Sim, vamos lá, Luelo. Vai, Luelo. Aí pronto. Eu comecei aqui, relacionamento tudinho. Aí, Raíssa rodada. Me ligou. Não, sou fondeiro dele, que eu já tinha amizade com o Raí, eu aperreava a Raí demais. Eu ia pra... Ele tava no Saia Rodada. Ele ia pra lá pro Rio tocar, então quando o pessoal do Nordeste ia pra lá tocar, todo show não perdia, né? E tu sabe que o Raí agora tá com um projeto, né? Ele, o Zezo... E o Luan. Luan Chiriza. É o Zezo Potiguar. É. Cara, eu vi o show deles em Caruaru semana passada. Top demais, né? É a vontade, no meu projeto. É a vontade, cara. É top, o Zezo tem uma voz. Top. Que voz é aquela? É de vaquejada, né? É seresta, né? É mais seresta. A vaquejada é mais o Raí. Ah, o Raí. Tem uma raiz mais, é isso. Né? Raizeiro, mesmo já tá dizendo aí o nome. Cara, mas... Eles... E o Luan também, bem... Né? O Luan é estilizado. Mas o Zezo é mais aquela pancada mais de seresta, né? Conhece muito. O Zezo começou em Natal, tocando teclado nos barzinhos, naquelas
César, tocando, né? É, tocando teclado, tocando César tudo. Então, Podiguar. Conhece muito, conhece muito. Fiquei fã dele. Aí, beleza, vamos lá. Já em Recife, já Botão, parapá, papapá, e aí o sanfoneiro do Raí te ligou. Aí... Pra tirar umas festas. Ok. Foi sair a rodada. Sai a rodada. E já tinha amizade com o Raí já, que todo o tempo que ele ia pro Rio lá, eu... Tá vindo, né, meu filho? Deixa eu cantar aí. Não sei o quê, deixa eu cantar uma música, não sei o quê. Tu tocou nessa... Tocava sanfona, já tava querendo já me... Querendo cantar, né? Não tava, não tinha aquela, não tinha a voz ainda mais. É. Carreira solo. Tava começando a me encontrar um pouco, né? Massa, já, beleza. E Raí sempre me deu oportunidade, cara. Sempre teve aquela humildade. Sempre teve... Ele tem um amigo até hoje. Demais, mano. Fala comigo toda hora, a gente se fala todos os dias. E ele saiu do Sai Rodada? Sai Rodada é a mesma coisa. Raí, ele só virou Raí e Sai Rodada, entendeu? Mas ele saiu da banda? Não, a mesma coisa. Só o nome que ficou, evidência ficou o nome Raí. Mas Sai Rodada é a mesma coisa, é o mesmo grupo, o mesmo pessoal, até mesmo, hoje. Que é uma massa. Coisa que eu admiro demais ele, porque nunca deixou, nunca abandonou o pessoal que deu o início, né? Ele da é carreira tal, dele. É então, muito assim, legal. Já eu teve... conheci na casa de Xando, eu conheci ele. Foi. Na casa. Ele é muito amigo do Xando Maranhão é, também. É, demais. Cara, aí tu fala assim da brucelose, só pra gente levar um pouco da brucelose aqui, tem uma cantora chamada Vivian. É a cantora hoje da Bruxelas, uma das vocalistas. Sim. No e tempo tinha... pra mim era a Cidia, no tempo que eu tava lá. E tinha a Luciana Brandes também. É Luciana Brandes, né? Foi. E também. Cara, a Vivian canta muito essa menina. Muito, canta, muito. Canta ali, você pintou. Bruxelas. Bah, aí beleza, vamos lá. É só pra levar pra Bruxelas. Aí o loirão, casado, já tinha o Juan. Ganha dinheiro como, papai? Só não sai rodada, não dá, papai. Meu amiguinho, aí... Peguei, aí a mulher dizendo, cadê? Quem salvou? No, quem salvou? No... Quem? Papai, né? O João, velho João. Peguei o carro dele novo, aí ele ia trabalhar. É, fazia Uber. E eu fui pegar fazendo Uber, mano. Você já tinha Uber nessa época? Tinha. Depois, não, nesse tempo já... Não tinha não, né, pai, quando eu cheguei? Era Uber. Aí. Ou ele fazia... Não, passou um tempo que começou o Uber, na verdade. É, sei. Mas no tempo não, comecei a produzir os meninos, Forró da Massa, aí comecei a fazer gravação, aí já comecei a pegar as boates do Recife, já comecei a conhecer a galera, fazer relacionamento, pedindo oportunidade. Sim. Várias vezes toquei de graça aqui nas boates pra entrar. Tu jura, velho? E os meninos da banda comigo também, vamos embora, porra, a gente vai e dá certo, que não sei o quê. E graças a Deus eu sempre tive muita cara, sorte. A tua vida dá um livro, velho. Dá. Que relação da porra, muito, velho. Muito, muito. E graças a Deus, assim, o pessoal sempre comigo, né? É. Até hoje tem uns meninos que começou comigo, que tem uns que não tá mais comigo, mas tá em outros projetos também. E até hoje a gente se fala, até hoje a gente tem uma... E hoje, hoje o loirão tem a banda dele. Graças a Deus aí. É, que é baixo, guitarra, bateria, percussão, sanfona. Sanfona, meu produtor Danilo Oliveira, que é deficiente visual, que pra mim é um dos caras... toca... Sanfona. Sanfona também. É, começou como tecladista, aí eu digo, rapaz, vou parar de tocar sanfona no show. Porque eu tava com muita dor na coluna já, né? Meio cansado. Tá? E assim, a sanfona, querendo ou não, ela aprende muito o artista. É porque eu vi um show teu. Acho que a gente não se conhecia ainda. Era ali em Boa Viagem, do lado do Galetos. Acho que foi no Vitrine, eu acho, no tempo. Vitrine, foi. Eu vi um show todo. Ali do lado do Galetos, acho que é Vitrine. Era Vitrine, era. Eu acho que até fechou. Foi. Eu fui ver um show teu. Aliás, eu fui com o tio Chico. Tio Chico. Tio Chico. Xando chama ele de tio Chico. Tio Chico. O tio Chico, eu fui com o tio Chico, mas eu não te vi tocando sanfona. Foi. Mas cantando. É assim o teu show? Como é que é? Meu show, passo mais ou menos uma hora e vinte só cantando, né? Ah, então foi a hora que a gente, que eu só te vi cantando. Aí quando chega na metade do show, pega a sanfona pra... Faz o quê? Um acústicozinho? Um acústico, puxar umas vaquejadas. É, a galera tá tomando uma. Vaquejada. Mulher ingrata, fingida, não ignora eu dizer. Com a sanfona o pessoal começa a tomar uma. Tem YouTube isso, tem? Essa música não. Não tem. Tem, essa música tem não. Bora ver o que é que tem no YouTube teu aqui. Vamos lá, roda aí, Chicão. Vamos lá. Bota aí, Chicão. Roda aí, bota, deixa eu ver aqui. Não. Sabe como é o YouTube, né? O YouTube corta a gente, né? Bota só um pedacinho que dá certo. É, dá certinho. Vamos lá. Quero ver onde é que o loirão. Você vai ver o loirão de cabelo. Tava cabelo grande, né? É, cabelo grande. Nossa, não é isso aqui não, pelo amor de Deus. Aqui o loirão, cadê o loirão? YouTube.com. Acha aí, Chicão. Loirão. Deixa eu procurar. Tá procurando, mas tinha um ponto mais aí, não tinha? Sim, aí. Beleza. Clipe, cara. Tu que banca é, loirão? É tudo eu. Tudo teu. Caraca, velho. Tudo. Clipe desse, pronto. Passa aí. Custa o quê? Em torno de 20 a 30 mil? Essa faixa.
gasta mais ou menos 10 a 15 a 20. Da proporção que você vai fazer, né? Então, assim, pra lançar, gasta mais uns 20. Se for pra lançar bem feito mesmo, gasta de 15 a 20. Mas também tu tá em Spotify, tu tá Deezer, tu tem, tá em tudo. Tá em tudo. Tu tá em tudo. É. Quer dizer que se eu for no Spotify, eu te acho. Ah, acha. Bota lá o loirão que dá certo. Bora, cadê ele? Tá aí? Olha, Chicão, bota aí. Aí. Respeite o meu sertão, ué. Isso aí foi nosso segundo clipe. Geninho Batalha. Grande parceiro, Geninho Batalha, por participação. Se tem vida melhor que essa, só pode ser no outro planeta. Meu escritório na fazenda, não tem carimbo nem caneta. É que a palavra chubaqueira é mais que 1 milhão. Tenho força do braço e Deus no coração. Fim de semana, forró e galho pelo chão. Tem vida melhor que essa, mas não presta não. Tem vida melhor que essa, mas não presta não. Foi gravado aonde? Isso aí foi em Sairé, na fazenda da mãe do Xando. Oxê, Oi. Em Sairé, cara. Oi. Cara, adora Sairé. Aí pronto. Só teve o loirão aí. Isso. Tá? 30 pau, 20 pau. Essa faixa. Essa faixa. Caralho. Eu queria ter feito muito mais nessa música. Essa música é muito forte. A gente gravou muito, esse clipe aí. Quando foi no São João, acho que eu lancei, não sei qual foi o mês, cara. Foi início do ano, assim. Quando foi no São João, o pessoal lá em Grava, tá? Todos os lugares que eu tocava, o pessoal já tava cantando. Muito forte, ela é muito forte. A letra dela é muito forte, cara. Eu tô pensando até fazer já fiz uma roupagem nela, né? Ver se consigo colocar uma participação de dois artistas aí. Aí, só tem gente boa. Dois artistas aí no, do meio que bem raiz, né? E pra gente lançar, fazer uma nova versão dessa música. Essa música tem que chegar longe. Tá. Essa música é do Juarez e de Alice Vieira, dos compositores aí topados. Juarez é cantor, né? Sei. Juarez canta muito também. Ah, mas a vaquejada é tua pegada, é? É. É tua pegada, a vaquejada. Já tentei ir pra outros lados aí, mas não dá certo não. Tá, aí o que é forró? Como é que eu posso distinguir forró da vaquejada? Como é que é? A vaquejada é um tom mais alto? É o ritmo, né? O ritmo da vaquejada é diferente. Um rapuzinho tem. É. Ou é um ritmo mais pra cima, né? E a letra também. Fala muito em cavalo, né? Em vaquejada, né? Em tomar uma na vaquejada. Caraca, entendeu? É porque hoje em dia todo mundo quer, né? Todo mundo hoje na vaquejada, tem muito pessoal que não é vaqueiro e que hoje participa dos grandes eventos de vaquejada. Entendeu? Então, assim, a música expandiu muito do segmento vaquejada, porque hoje em dia é muito. Todo final de semana tem uma vaquejada. Todo final de semana, toda. E todo final de semana tu tá numa vaquejada? Não. A gente tá no interior representando os vaqueiros, cantando. Caraca, velho. Você já tocou na missa do vaqueiro? Não, mas tem maior vontade. Caraca, velho. Muita vontade. Meu irmão, eu já fui pra uma missa. Fazendo reportagem pela Globo. É top lá. É emocionante, velho. Se Deus quiser, cara, é emocionante, velho. Eu fui no dia que Dominguinhos cantou. Tá doido? Nossa Senhora. Caraca, velho. E na fora daqui, tu toca onde? Fora do estado? Eu toco na Paraíba. Paraíba, tu é bem lá na Paraíba? Bem, graças a Deus. A gente não tem aquele trabalho forte lá, não, porque nunca tive. Nunca fiz, na verdade, um trabalho em dois estados que eu tenho maior vontade de entrar, que é. Já entrei, na verdade, mas eu quero entrar mais com força, mais forte, né? É. Que é Paraíba e Rio Grande do Norte. Inclusive, que é a terra do teu pai, né? É, inclusive, a gente tocou lá em janeiro, não foi? Foi em janeiro, lá na Festa São Sebastião, em Nova Cruz. Foi um espetáculo, foi um showzaço. Caraca, tu tem um ônibus, Loirão? Como é que tá a tua vida, a logística do show do Loirão? Vamos lá. Ônibus, como é que é? Tem, a gente, nesse momento, não. A gente tá alugando. É, mas a gente tem uma situação muito complicada no. Agora, nesse ano agora, tem uma situação muito complicada que eu perdi meu sócio, né? Marcos Valério, que era do Aras MWM, deixar um forte abraço para todo mundo aí. Então, assim, Marcos Valério, que a gente fez uma sociedade no tempo, que ele colocou o ônibus pra gente. Então, tem aquele apoio, né? Sim. De sociedade, né, gente? Mas, infelizmente, ficou doente e tal, e fez uma cirurgia. Não, e acabou, existiu. Foi, acabou aí, partindo aí. Aí o ônibus tu aluga, é muito mais fácil. Aí teve que separar as partes, né? Sei. Mas é adesivado o ônibus? Era tudo adesivado. Não, o teu hoje? Não. A gente aluga. Mas não dá pra adesivar, pô. Fica tão. Dá não, porque tem que ser um ônibus exclusivo da gente, né? E quando a gente aluga, tá com um, tá outro dia já tá com outro pessoal, então não tem como. Entendi. Tem como adesivar, né? Sai. E quantas pessoas viajam com o Loirão? 16. Vamos lá. Como é que é? 16 a banda. Que isso, cara.
16 pessoas. 16 pessoas. Porra, então, peraí, que tanta gente é essa? Vamos lá. Quantos músicos tem? São 8. Bateria, baixo, guitarra. Bateria, baixo, guitarra. Produtor, empresário, ou então empresário? Tu é mesmo teu empresário? Não, mas tem produtores. Tem produtor, tem técnico de som, tem. Caraca. Dois técnicos de som, tem técnico de luz. Sim. Tem quatro rodes, tem dois pessoal da técnica de fogos, cenário. O som é teu? Não, é tudo da prefeitura. Geralmente quando a gente é contratado, né? Agora, Loirão, eu já toquei muito por aí. Não, você canta demais, meu amigo. É, aí, cara, Loirão. Aí que é imoral. Mas, na boa. Dá pra ser cantor de vaquejada, né? Poxa, eu adoro vaquejada, bicho. Agora, quando a gente chega em umas prefeituras aí, o som às vezes é ruim pra cacete. O que que tu faz, velho? Aí por isso que tem que ter. Velho. Por isso tem que ter o quê? Técnico de som. Mas se o som é ruim, não tem técnico pra som ruim. Aí tem que fazer assim mesmo, amigo. Tá na luta. Tem isso não. Aí acaba ter. Aí onde é que vai vir a humildade? O pé no chão. É, né? Você tem que aceitar. Né? Então, mas som ruim não compromete o seu trabalho, pô. Compromete isso aí. Isso aí foi uma boa. É. Isso aí foi bom demais você ter falado isso. A gente fez dois shows no início do ano. Inclusive, eu fiz um em Nova Cruz, top de verdade. E outro a gente fez em outra cidade, né? E o som era inferior. Sim, tipo assim, lógico. E esse pessoal tava num show em Nova Cruz. Então, a gente comparado um show com o outro, correto? Sim. Aí já achou o show diferente. Só que o repertório era a mesma coisa. Era tudo a mesma coisa. Só que o pessoal, rapaz, eu acho que o show lá foi... Tava diferente. O repertório tava diferente. Mudaram até o repertório da cabeça do povo, entendeu? Caraca, então, velho. Então, assim, por isso que tem grandes artistas hoje no mercado que ele não aceita tocar em qualquer som, qualquer mesa de som e tal. Mas a gente tá começando, tem que ter o pé no chão pra não tá querendo ser melhor que ninguém. Tem outro clipe do Loirão aí, tu achou alguma coisa mais do Loirão aí? Tem muita coisa no YouTube aí do Loirão. Coloca aí, Ela Fica Louca. Loirão, Ela Fica Louca. Ela Fica Louca. Meu primeiro clipe, tá? Depois que cheguei aqui no Recife, foi esse primeiro clipe aí. Primeiro clipe que tu gravou? Já? Foi. Cabelo grande ainda. E quem mandou tu cortar o cabelo? Fala lá. Rapaz, o cabelo tava ficando bem pouquinho. Eu vou cortar logo esse cabelo aqui. Ficou um pouquinho aonde? Tava pouquinho, macho. Ah, não, tá brincando, pô. Pelo amor de Mas Deus. Mas eu quis mudar, cara. Também, eu quis mudar. Oxe. Eu quis dar uma mudada porque sempre tive cabelo grande. Porra, então quis bicho. Dar uma roupagem diferente. É, o safadão entendeu? Cortou, né? Não, não foi isso, não. Não, né? Não. O safadão cortou, então eu vou cortar também. Cara, eu não vou por ninguém, não. Não? Ou por mim mesmo. Tu conhece safadão? Conheço, gente boa. É gente boa mesmo, velho. Gente boa, tranquilo. Gustavo Lima, tu conhece? Não, pessoalmente não. Pessoalmente não. Não, mas eu tenho acompanhado o Gustavo Lima no TikTok. Cara, que humildade aquele cara. É. Dizem que ele dando 10 mil reais pra comprar uma casa pra uma menina. Foi. Outra, ele comprou um aparelho auditivo pra mãe de uma fã. Cara, o cara é muito humilde. Eu acompanho muito. Eu acho que tem que fazer isso mesmo, sabia? É. O cara tem muito dinheiro. Acaba que tem muito dinheiro assim, isso aí é. Tem muito dinheiro, cara. Achou aí? Se eu pudesse, meu amigo, eu fazia isso também. Bota aí, vai lá. Bora lá, Lourão, vem aí. Olha, esse clipe aí, ó. Primeiro clipe do Lourão. Acho que eu cheguei aqui no Recife. Caramba. O nome da música é Ela Fica Louca, bicho. Caramba. Que vinheta bonita da porra, top, né? Foi gravado em Gravatá, ó. Espetáculo esse lugar. Adoro esse lugar, sabe? Loirão é compositor também, aí. Loirão é compositor, pô. Quem tá fazendo a letra? É. Ó o carro do Loirão. Minha nega já chega. Selei o meu cavalo, eu já tava pronto pra derrubar boi. Foi quando eu a vi passando. É lindo o sorriso dela. O teu olhar me deixa todo envergonhado. Bato o chapéu pra baixo, fico disfarçado. Vejo seu corpo desenhando a calça jeans. Nessa vaquejada, o que vai ser de mim? Como é que eu vou dizer pra ela que eu estou afim de beijar sua boca, tirar sua roupa? Vaqueiro que é vaqueiro, se pegar de jeito. Passou os 15 segundos, senão a gente, o YouTube corta a gente. Loirão. Foi 2019? Não, 2019 não. Há 5 anos. Cinco anos. Caraca, 200. Foi 2019, hein?
Talvez 213 mil visualizações. Dá pra ganhar dinheiro com o YouTube já? Não, né? Monetiza. Uma coisinha. Monetiza. Monetiza. Nesse monetiza. Tempo acho que não tava monetizado, não. Nesse tempo não. Mas monetiza agora. Uma coisa que eu sou fraco, meu amigo, é essas coisas de... Tem que turbinar, eu fiquei velho. Tem que turbinar. Eu vim aprender um pouco depois. Agora, é, tem um negócio chamado agora tráfego pago, né, Chico? É, tem que tráfego fazer, né? Pago. Tem que fazer o tráfego pago. É. Cara, hoje é uma terça-feira, hoje dia 12 de junho. Vai tocar onde isso? A tua agenda, tu tem de cabeça ou tem que ligar pro empresário? Não, a gente tenta lembrar aqui. Vai, vamos lá. Rapaz, você falou em Caruaru, amanhã tem um lourão em Caruaru, lá no Polo Camarão, viu? Polo Camarão, dia 13. 13. 13, a partir de 8 horas, todo mundo convidado aí. Dia 13, um Polo Camarão em Caruaru. Maravilhoso. Perto do palco principal, é, né? É, perto. Tá Camarão ali, tudo. É só descer ali. Então já. Tem o do Azulão, o Polo do Azulão, tem da Estação Central, tá tudo perto ali. É, vamos lá. De cabeça. Dia 14, estarei lá na Prefeitura de Jaboatão, perto da Coca-Cola ali, que tem agora aquele espaço, aquela praça, né? Acho que é o bom espaço cultural, muito top, espaço, muito top lá. Já fui lá. Dia 14 vai ter uma apresentação de quadrilhas, no Festival de Quadrilhas, eu tô lá. Uma atração principal, Luirão. É, fazendo lá. Mara, vamos lá. Dia 14 também tô em Recife, na Deluxe, em Boa Viagem. Na Deluxe. Uma arraiada Deluxe. Caraca, velho, ali na Conselheira Guiar. É, e dia 15, um arraiado seu Visconde, vai ter uma turma lá fazendo um arraiado, me convidaram. Dia é bom demais, né? Dia domingo é bom demais ali. E dia 15 também tem uma dobradinha, essa dobrada é o segundo show da noite. Na verdade, o segundo show vai ser no seu Visconde, o primeiro vai ser no Tradição, aqui vai ter um arraiado Tradição. O pessoal tá preparando lá um arraiado top, então a gente tá convidado. Tem 5 shows, né? De amanhã até sábado, a gente vai pegar 5 shows aí, graças a Deus. Depois a gente vai pra Paraíba, dia 19... Timbó de Jacaraú e dia 20, Capim. Aí começa, 21, Vitória Santo Antão, 22, tem 2 shows aqui na Prefeitura do Recife, 23 mais 2, aí começa. Caraca! Ó, o João, tá rico, homem, isso. Estou nada, velho, é muito trabalho, tem que trabalhar. É muito trabalho. Loirão, essa câmera aqui, ó, é tua, não é pra levar, tô dizendo pra... Posso levar? Não, a gente sempre encerra, né, as nossas entrevistas. Fica à vontade aí. Fala o que tu quiser, meu irmão. Aqui não tem esse negócio, não. Convida o povo pro dia 14, pro dia 13. Vai convidando o povo aí, vai. É tua câmera, vai. Pronto. Agradecer a cada um de vocês, né? Obrigado pelo convite aqui. Podcast muito top. Sempre tive vontade de vir aqui. Meu parceiro Hugo. Você. Correria também. Aqui o homem é correria, não correria. Para. Caruaru, tá em Recife, oxe, tá indo nas coisas, tá viajando e tal. E fico muito feliz pelo convite. Muito obrigado. Você é diferenciado demais, sou fã demais. Também assisti desde menino. Se tu disser isso, eu... Rapaz, o homem tá novo demais, agora. Né? Agradecer a todos os fãs, muito obrigado. Por segue o Loirão escutar. Também. Sigam lá, Loirão Oficial no Instagram, gente. Todas as plataformas de música aí é Loirão Oficial. Loirão, tá? Com L-O-I-R-A-O. Coloca lá, segue a gente. Vamos ficar pertinho sempre um do outro aí. Tem muito lançamento pra vocês aí. Agradecer o carinho de cada um de vocês na cidade, quem tá participando aí, fazendo grandes shows. O pessoal vai no camarim, sempre aquele carinho. Meu amigo, eu toquei agora no Forrozão do Galo aqui, foi top demais. Pessoal, cara, aí tocou lá, o Guilherme Tio colocou lá, foi? E todo ano, graças a Deus, faço parte da história do Galo já. E, assim, caraca! Então, muito agradecer o pessoal do Galo da Madrugada, que sempre me deu a oportunidade. Guilherme Menezes. Guilherme Rodrigo, seu Rômulo, Dona Ana, enfim, todo mundo do Galo ali. Amo. Falar o nome de todo mundo vai passar o dia todo aqui, mas... Vamos aquele povo ali. Demais. Olha, sempre deu oportunidade. Primeiro Forrozão do Galo, acho que foi a 11ª edição, se eu não me engano, foi a 10ª. Não foi a 12ª. 12ª não, eu toco lá faz uns 3 anos, 4 anos já no Forrozão. Mas sempre tive a oportunidade de tocar no trio. Todo ano eu faço frevo. O quê, Luidão? Eu saio da raiz da vaquejada pra levar pro frevo. Né? É um vaqueiro cantando frevo, hein? Mas dá certo, acaba dando certo aí. É mesmo. O pessoal sempre me dá oportunidade. Que então, massa, assim, só tenho a agradecer o pessoal do Galo, fazer parte da minha história aí. Sempre vou levar isso pra onde eu for. Então, né? Um abraço ao Guilherme Menezes. Romulo, um abraço ao Rômulo, Rodrigão. Demais, Rodrigo, todo mundo. Então, assim, muito obrigado. Forrozão do Galo foi top. Ó, apesar de muita chuva esse ano. Foi chuva pra casa. Foi muita chuva, bicho. Agora, telefone, vai. Deixa o telefone pra contato, vai, papai. 981. É código Pernambuco, meu. 81, vá. 991761570. 991761570. Chama lá, João, lá. Eu tava como embrasado, né? Por que não bota? Já tô preparando já. Devagar. Em vez de 20, 10% da comissão. Olha. Oh, tá vendo? Loirão. Valeu, meu brother. Sucesso. Deus abençoe. Amém. Irmão. Muito obrigado. Tamo junto. Valeu, gente.